Deixa eu ver aqui. Ai, caralho, minha perna. E aí, vai combinar o que vai voltar aí? Vai fazer o quê? Até onde eu sei, não. É, por conta da política que você pegou. Se não me engano. Ó, Bizantina vai votar. Vai ter 5 votos de sim pra Arts Funding. É o que ela quer. Ela quer culturalmente essa porra. É, mas eu não vou pegar a cidade agora não. Sim, isso é fato. Eu tô aqui pra pegar, na verdade. Você que sabe. Eu controlo 4 delegados. Eu acho que Ela Dido volta em ciência. vota em ciência, The Hans vota em ciência e Zulu vota em ciência. Então temos 2, 4, 6, mas os meus 10. Agora eu não sei o que que o cara vai querer. O que que o cara vai querer, Indonésia? Alguém Danese sabe? vai provavelmente votar no que ele botou, né, velho? Não foi ele que colocou Arts Furin? É. Eu não sei se ele vai votar tudo. Ele deve votar pelo menos uns 6 aí em Arts Furin. Se ele botar tudo, teremos 13, pelo menos 13 a favor de um e 10 do outro. E aí vão ficar faltando os votos de vocês dois. A gente vai colocar os 5 em Arts Fury, né? Eu tô 5 em Arts Funding. Eu prefiro Sense. Vou botar tudo em ciência. Vou botar tudo em ciência aqui. Eu vou estar tudo em cima também. Voltei. Ixi, tá uma cilada. It's a crap. Que merda. Nothing.
Assim. Grande artista, acho que não. Só o músico. Mas o músico, você vê, é influência de turismo, tem que ser de uma civilização. No sai estado não serve. Rapaz, o único que vai em cidade-estado fazer alguma coisa é o Great Martians. Esqueça o resto. Exatamente. Vamos ver como é que fica isso aqui agora. Você tá arrependendo aí? Passou as duas, velho. Oxi, fodeu. Como é que passou as duas? É, deve entrar em porra nenhuma. Quem foi que encheu essa porra aí? Vai dificultar. Átila. Não, repio. O que foi escolhido foi... Ah, não. Agora é nova proposta. Old Religion. Ixi. Teodora quer botar religião. E Indonésia quer tirar o Science Funding. Estranho, só que eu tô conseguindo mover um Tyre na... Ele tem Great Wall, não? Não, o que tem Great Wall é a Indonésia, porra. Não é ele, não. Rapaz, eu tô vendo aqui a capitã da Indonésia com a porra do Great Wall, velho. Ah, é da perda aí, né? Sim. Essa porra, deixa eu ver se é a religião dele, velho. Acho que não. Por que, ele tem que tá dificultando a minha passagem assim, velho? Isso não era esperado, hein? Não. Nada aqui que dê isso, não. Passei.
cartas de entrar no jogo, velho. Deve ter alguma unidade dele aí, mano. Eu ganho o que se eu dizer não tá ligado? Nada. Pô, velho, outras vezes o cara tava oferecendo cidade. Ofereceu cidade pra dizer onde é que tava entrar. Ofereceu dinheiro. Porra. Cara, volta da encarnação. Sovina, velho. Cara, pão duro. Eita porra, agora que tá atacando tudo aqui. Eita porra, velho. Estave. Roubaram a tecnologia minha. Teodoro está construindo Broadway. É, acabei de ver isso. Deixa eu construir. Não construa, minha filha. Vai, construa. Eu quero que você construa. Construa tudo. Posso construir. Um grande profeta. Aí, eu posso construir um grande profeta. Se eu construir um grande profeta usando fé, ele vai ser de que religião? Rapaz, eu não sei dizer não, velho. Não sei dizer mesmo não. Conseguiu. Petróleo ainda não peguei não de petróleo. Tô investindo em outras coisas. Uhum. Imaginei isso. Na cidade mesmo? Imagina isso. Pressão, bicho. You have discovered biology. Eu só tenho petróleo nessa situação aí. Tá, eu vou construir um grande profeta numa porra dessa aqui, ver o que acontece. Ok, passei.
Tão atacando a capital da Bizantina, velho? Eu tô, por quê? Mas atacando não, né? Tô matando as coisas do lado. Mata fora aqui. Que merda, a Indonésia virou aliada da capital da cidade aqui, porra. Olha, tem Bizantino na relação aliada. Rapaz, que tá feia a situação aqui, velho. Quem é Bizantino aliado? Quem? Ô, filho da puta. You have discovered steel. Bizantino é aliado de Valeta agora. Vem cá, as cidades-estados pegam um bônus de felicidade do. Da capital que ele tem? Do aliado que ele tem? Porque uma cidade-estado aqui tá com. Bônus. Tá com 10% de negativo de. Felicidade por causa que o Império não tá feliz. Quem tá infeliz no caso é a cidade-estado? É o que? Rapaz, não entendi, velho. As unidades da cidade-estado. Ah. Onde uma cidade-estado aqui, que é inimiga minha, estão. Infelizes. Sim. A questão é, eles estão infelizes por causa do. Eles mesmos, a cidade está tá infeliz? E a cidade está pode estar infeliz? Teoricamente sim, né? Você tá falando aí. Não sei dizer não, velho. Ah, porra, rolando guerra ali, ó, em Bizantina. Tem soldado do cara ali perto, vai pegar a capital dos caras, velho. É. Tô em guerra com esse, que pega o quê? É logo a capital. É claro. Pô, achei saudado você, viu? Tem gato ligando ainda não. Não. Tem gato ligando, velho. Eu sei nem que é isso. Só que eu acho que eu vou ter que recuar, velho. Foda. Pedindo arrego, velho? Tem que recuar aqui. É. Eu passo o puto aqui pra helenismo. Ué. Tu tem um desse, não? Eu só tenho um desse? Deixa eu ver. Um, dois. Não faz pior que não, irmão. Carvão eu tenho. Alumínio não preciso ainda. Vou fazer o seguinte. É bug, é. Mas apareceu aí o que eu tô amigo com você ou o quê? Que ele não tem direito de pedir porra nenhuma, né? Não sei. Isso pode ser outro plano, rapaz. Pode ser útil porque ele vai. Andar por torno, tá caramba.
Ah, bom. Pera aí. Que cor, mano. Vai ser o último que eles estão tão fracos e aí eles vão acabar botando em coisas que podem me favorecer, né? You have discovered gunpowder. René Descartes. Luiz Reiter. Que foi convertida para o islamismo. Pô, que bicho burro da porra, velho. Perdeu unidade pra caralho ali agora, velho. É, vai ter alguma coisa estranha aqui. Eu só tô podendo atacar com os canhões se eu tiver ao lado da porra da cidade. É, vou deixar essas porras direto comigo. Hum? Vou deixar essas porras direto comigo também. É que tem, parece que se tiver rio, dificulta também, pô. Mas será, velho? Bom, eu vou ter que recuar os canhões. De uma forma ou de outra. Maternidade pra caralho dele. Que já é alguma coisa. Discovered metallurgy.
Enquanto eu não recuo, eu vou sair do bloco da porta dele aqui. Você precisa fazer um arqueólogo, botar o arqueólogo em cima e mandar ele trabalhar em cima da porra. Não, não vou. Assim. O Lu tá ali construindo uma arqueologia. Quanto é que tá a frente da vez, deixa eu ver. Fumaceiro da porra. Continua precisando atacada, hein? Pesadamente, meu filho. Exatamente. Na verdade, o que eu tô querendo agora é como tem que recuar. Eu tô fazendo toda a produção dele. Ou seja, pra dar tempo de recuar.
pra depois avançar. Peraí que tem coisa pra caralho pra fazer aqui. Aí ó, é Exploration, é que eu botei aqui Naval Tradition, aí dá mais uma diversidade pra cada Harbor, Sea Port ou Lighthouse. O quê? Dá mais uma diversidade pra cada Harbor, Sea Port ou Lighthouse que eu tiver na cidade. Se tiver um dos três, eu tenho diversidade na cidade. Por isso que o Lighthouse tá dando uma diversidade. Rafa? Eu. Na Austrália. Que tem? Tu pegou agora, filho? Se eu peguei a Austrália agora? É, porque tem vários. Em Halab tem dois Pillaged. É, eu vi. E o. Tá sem peixe também. Eu sei. Mas eu ainda não coloquei, não. Tô fazendo outras coisas. Só informando. Eu ainda vou descobrir que o mundo é redondo, sabe? Ah, tá. Rapaz, na verdade, eu tô com essas cidades aí há um tempo da porra, viu, velho? Eu nunca fui lá, filho. Ricardo já viu. Há um tempo do caralho isso aí. Eu nunca fui lá, filho. Só conheço a África. Eu conheço a África, a Europa e um pouquinho da Ásia. E um pedacinho ali atrasado, da. E um pedacinho ali do Caribe. E Constantinopla. E sei onde seu capital está. Mas eu não vi a Amazônia ainda, entendeu? Uhum. A Austrália eu tô vendo agora, nem sabia que existia a Austrália.
Order. De comida, velho. Rapaz, eu não sei, velho. Sei não. Eu não tô nem prestando atenção no que você tá falando, tô prestando atenção. Ele tá mantendo isso aí nas coxas, viu? Eu tô arrancando meio monte de coisa aqui dele. Agora vem cá, ele tá. Você ficou infeliz porque a maioria não é isso? É, porque você tava bem, a opinião pública tava bem. Só que agora ficou ruim. Não foi desde que surgiu a... Não, porque agora a maioria não é o seu, entendeu? O Goethe admirou pra ir mudar de porto. Posso transferir ele de um porto pro outro rapidamente, precisa se mover. Legal. Aparece tantas coisas que. Você já viu o aeroporto? Não tem aeroporto? Não, aeroporto. O aeroporto, ele. Você pode mover as unidades você pode mover as unidades pra qualquer lado, entendeu? Sim, pra qualquer cidade. Ah, entendi. Que tenha porto e seja amigo. Tenha aeroporto e seja amiga. Inclusive automaticamente. De outras civilizações? Eu acredito que sim. Se você tiver o pedido de amigo lá. Vou ver esse símbolo do. Da ciência não sai daqui, velho. Eu tô com ciência escolhida e não sai de jeito nenhum. Passei. O Choose Research? Sim. Muito de ciência. Hã? Muito de research. Ah, mas aí já escolhi já. Choose. Mas rapaz, não entendi. Como assim? Você não precisa. O Great Work, você fala? Sim.
Beleza. Vamos indo aí, até completar pelo menos 320. Tá. Sai. Tá, porra. You have discovered rifling. Que é a pesada, tá ligado? Metendo a porrada, velho, nos caras, sacanagem. Puta falta de sacanagem. Quer mais? Bom, passei. Constantinopla tá fudido em soldado. Já tô mais saída caída pela. Próximo turno, teoricamente. Vai cair ela? Vai começar a decair. Você tá vendo aí como é que tá tudo. Tudo massa, é tudo aqui? Massa. Daqui a pouco a nuvem branca vai começar a ficar preta. Poxa, tá tudo preto aqui. Imagina o seguinte, você tá vendo só ao redor dela, né? Só os cestais ao redor. Pronto, imagine que. Verdade, né? Pera aí. Porra, pegaram o minério de minha. E morreu. O cara matou e morreu, filho da puta. Eita, tira ali, ó. Não, meteu a tira ali, velho. Eu vou tirar foto. Tá cheio de soldado, velho. Quem? O Zulu. Todos os estados da capital aí tem soldado. Não tem como se mexer. Se assim ainda tá vendo.
Porra. Tudo bem? Uhum. Mas você não detonou muito com a felicidade dele, porque você tinha citros, né? E viado. Não, com a felicidade não. Com a produção, não. Com a porra toda. A produção dele se fudeu toda. Tanto é que ele... Você vê aí que só tem 4 soldados. Eu tô fudendo com a comida dele, tô fudendo com a porra toda. A cidade dele tá em Starvation. Corri, eixo, ó, sacana. Ele tá super feliz agora, né? Ô, Rafa. Nome da cidade dele, velho. Kartukutininurta. A torre ainda dá cultura pra cada... Como é que diz? Política social, você pensa em ganhar cultura, porra dessa aí. Pois é, filho. Velho, esses guerreiros que chique dos mongols é foda, velho. Anda pra caralho. O que eu fiz? Eu andei um tile, dei pillage, atirei e mandei reparar. Reparar? Não, o que chique, o cavaleiro mongol. Ah. Eu andei, dei pillage. Atirei e mandei reparar. Mandei ficar a guarda. Sim, deixa eu voltar aí, né? Você passou Indonésia? Uhum. No score. Tento. Uhum. Por quê? Isso é muita. Tem rounds comerciais, pô. Tem um round comercial com você que ganha 19 por tudo. E basicamente meu investimento aqui é todo em dinheiro e felicidade. Minhas construções.
Os Zulus estão se fudendo porque, tipo, eles estão cheios de unidade, só que nenhum naval. Eu tô metendo pra lá tudo com naval antes de mandar a infantaria avançar. Você pode tudo antes de... Nem luta. Quarenta e quatro. Auto comercial. Bota o bot e manda ele trabalhar em cima, né? Mas você precisa ter antes descoberto a plataforma. Rapaz, daqui a pouco você vai passar rápido, velho, no score. Aí, tá vendo? Você tá com influência negativa porque... Pouco show, brother. Porque as outras civilizações são... Order. A maioria do mundo é Order. Entendeu? Se mais alguém adotar Freedom, empata. Entendeu? A opinião pública é de acordo com o que tá no mundo. Então se todo mundo for Freedom e você for Order, você se fode. Como só tem três, e sendo que são dois Order e um Freedom, aí você tá se fodendo. Mas se alguém adotar Freedom, empata, aí você para de perder a felicidade. Não, peguei o tique mais cedo, não tem muito tempão já. Vivendo e conhecendo, acabei de conhecer a cidade toda. Discovered steam power. Bom. Que a pressão da minha religião tá. Vai virar pra cima. Você tem quatro?